Durante todo o programa, eu percebi que o senhor fez uma menção positiva ao Bolsonaro ao dizer que ele sabe falar a língua do povo. Sim. Fazendo um pouco o advogado do diabo, o senhor vê algum legado positivo da diplomacia brasileira durante o governo Bolsonaro? Algum aspecto positivo dessa diplomacia das trevas? Da diplomacia das trevas, não. Eu acho que ela foi muito negativa para o Itamaraty, sobretudo para as novas gerações que pensaram que aquilo que eles eram doutrinados a escutar no auditório do Itamaraty, que eram bobagens, era a linguagem diplomática ou era a agenda diplomática. Agora, não sei, eu não tive, na verdade, convívio quase nenhum com o presidente Bolsonaro, exceto essa passagem por Washington. Mas eu acho que o legado dele para o Itamaraty, a contribuição é muito pequena, porque ele não se interessou. E ele se interessou só no Itamaraty, naquilo que repercutia bem para o seu eleitorado. Então, eu acho que para o Itamaraty, eu não me lembro de algo que eu veja como uma contribuição pessoal positiva dele. Em matéria de política também, eu não vejo. Eu acho que os principais temas da agenda diplomática brasileira estão praticamente abandonados. O que é que nós fizemos com o Mercosul? O que é que nós fizemos com a América do Sul? O que é que nós fizemos pelo multilateralismo? Eu, pelo menos, não conheço.